Olá pessoal, estamos aqui com mais um Art Drops. Hoje eu quero falar para vocês sobre fazer thumbnails para arte de card. Isso é muito interessante porque a arte de card tem uma particularidade que é a da leitura fácil. Todas essas artes aqui são do Yong Jae Choi, eu não sei pronunciar o primeiro nome dele, mas é um artista do Magic. Todos os artistas que eu vou mostrar para vocês são artistas de card games e concept art também. Como vocês podem ver, todas essas imagens são leituras fáceis de se realizar, né? Alguns deles são mais fáceis que outros, mas a maioria deles dá para ler facinho. E estou mostrando esse artista e vou mostrar outros também, porque é necessário que a gente pense em mestres para a gente eleger, para que a gente consiga se orientar no espaço, se orientar no que existe de pronto já para eu tentar fazer parecido ou melhor, no caso. É importante que esses mestres estejam um de acordo com o outro. Não vale muito a pena você selecionar mestres completamente diferentes, com estilos completamente diferentes, porque isso vai com certeza te levantar mais dúvidas do que respostas. E também não vale muito a pena que os mestres sejam todos muito iguais. Então, eu vou mostrar quatro mestres que eu elegi como principais influências do meu trabalho, de coisas que eu quero fazer nesses thumbnails que eu vou produzir com vocês agora. E é interessante porque esse artista aqui, o Choi, ele tem uma iluminação que eu gosto bastante. Ele varia de uma iluminação bem forte a uma luz um pouco mais difusa. Eu acho muito interessante o estilo realista dele, sabe? Essa forma de definir muito bem a figura humana, eu acho isso muito bacana. A composição dele eu acho bacana também, mas eu acho bacana essa composição do Tyler Jacobson, por exemplo. Eu acho ela um pouco mais fácil de ler ainda, né? Ela é um pouco mais silhuetada. Ele também faz um frame em torno do personagem dele, como exemplo dessa cachoeira aqui. E não é o caso de você eleger todas as pinturas de alguém. Eu selecionei as pinturas que eu mais gosto desses artistas, as que eu tinha mais disponível também, no fácil, do jeito. Mas não é necessariamente todas precisam dizer alguma coisa. É basicamente uma repetição do que o artista faz de bom, né? Nesse caso aqui, várias dessas imagens são bem silhuetadas. Essa daqui, principalmente. Essa daqui, né? Todas elas são figuras bem fáceis de ler num card. Então, Tyler Jacobson, um dos mestres que eu elegi aqui também. Outro é o Ryan Pankost. Ele é um pintor tradicional, faz pintura a óleo. Todas essas imagens aqui são cards, se eu não me engano, acho que essa daqui não é, não tenho certeza. Mas todas elas são bem simples de ler, bem fáceis, e eu gosto bastante da pintura tradicional dele. Eu gosto como existem sobras de tinta em alguns lugares, fica fácil de perceber que é uma pintura mesmo. Eu gosto muito desse estilo. Gosto das cores que ele usa também, gosto da forma dele desenhar as figuras humanas com os landmarks. Acho isso tudo muito bacana. Eu gosto muito de ver o processo dele também. Isso me inspira a como que eu vou fazer o meu próprio processo. Isso é bem interessante de se levar em conta, como que você vai adotar um mestre de acordo com o processo que ele tem. E também tem o James Jones, que é o último e quarto artista que eu elegi, por causa dos brush strokes dele. Eu gosto muito de como ele simplifica as coisas. Essa imagem não é um card, nem é um concept, deve ser um sketch só. Mas ela mostra para mim como é fácil fazer algumas coisas, do tipo, essas pedras podem ser definidas com pequenas pinceladas e já dá um cenário. Claro, não é um cenário hiper renderizado, mas é um cenário. Eu gosto dessa simplificação. Gosto muito de como ele simplificou essas serpentes, no caso, essa hidra. Aqui, principalmente, esses traços, eu acho fantástico esse brushwork dele. E então eu pego bastante dessa forma de pintar também, eu acho muito bacana. Não valeria muito a pena, por exemplo, eu pegar, em vez desses quatro, eu pegar também o Chris Han, que ele é basicamente a mesma coisa que o Ryan Pankost. Dizer isso é um pouco cruel, porque eles são diferentes, são artistas muito bons, cada um na sua, é muito bom. E eu gosto bastante do Chris Han, ele tem uma silhueta muito legal, acho que até um pouco mais que o Ryan Pankost. Ele tem qualidades que o Ryan Pankost não tem, o Ryan Pankost tem outras também que ele não tem. Mas eu acabei elegendo um ou outro porque eles são bem parecidos, os dois fazem na mesma mídia, o resultado é bem semelhante. Mas eu gosto dos dois, eu acabo chegando nele, me referindo a ele para algumas coisas também, porque ele é um ótimo artista. E é o caso também do John Park, né, que não está aqui,
mas que tem um trabalho bastante semelhante com o do James Jones também, que busca bastante inspiração dele. Pois bem, uma vez que a gente define os nossos mestres, a gente sabe mais ou menos onde que a gente vai, porque a gente tem uma noção de como que a gente vai lidar com os nossos problemas que a gente vai encontrar. Quando a gente tem que fazer, por exemplo, uma floresta, eu vou olhar para o James Jones, vou falar: ah, beleza, ele faz uma floresta assim, assim, assado. Ele tem essas soluções, ele agrupa dessa forma, ele enfatiza aquelas coisas. Ou aqui, por exemplo, né? Quando eu vejo o Ryan Pankost fazendo uma floresta, eu já tenho outra solução, mas ainda assim não é uma solução muito distante. A mesma coisa com o Tyler Jacobson. Aqui, infelizmente, não tem uma floresta, mas tem algumas plantas, tal. Isso já me dá uma solução. E o Choi também. Aqui tem uma floresta bastante interessante. Olha como ele soluciona as plantas lá no fundo, como são simples traços e não uma hiper-renderização, né, de tudo que eu preciso. Então, basicamente, os mestres servem para você buscar soluções para os problemas que você vai encontrar. E na hora de encontrar esses problemas é quando a gente define o que a gente vai desenhar. No caso, a gente tem que pensar: bom, qual é o objeto de atenção? Qual é a ênfase da minha imagem? Qual vai ser a história dela? Eu estava pensando em fazer um druida ou um elfo, homem ou mulher, conjurando algumas raízes do chão. E eu queria que a figura ficasse um pouco má. Eu queria que ela tivesse um quê de vilão. Então eu quero fazer meio que um elfo meio obscuro, um druida meio obscuro, algo meio tribal e meio religioso ao mesmo tempo, mas sem muitas coisas religiosas. Ele só é meio obscuro, assim, sabe? Meio personagem meio do mal. Essa é a minha ideia. Daí a gente chega na questão do world building e do storytelling. Eu não quero um storytelling muito pesado. Eu queria uma coisa bem simples, tipo só um personagem sendo apresentado, como é o caso do Teferi aqui, da Narset, do Ajani, né? São só personagens sendo apresentados e um ambiente que faz sentido com eles. O caso aqui é um card do Teros, se eu não me engano, que é um set que tem a ver com mitologia grega e tal. É bem interessante. Então eles fez aqui um cenário relacionado com mitologia grega. Aqui era um set que tinha dinossauros, criaturas misturadas com dinossauros também, alguma coisa do tipo assim. Então eu fiz os dinossauros aqui atrás, pá. E basicamente é isso. Eu quero uma coisa bem simples nesse sentido, bem facinho. E agora a gente tem que pensar no nosso world building. Quem é esse personagem? O que que ele vai estar fazendo? Qual a importância disso? Não precisa aprofundar tanto, porque não vai ter uma relação de personagens e nenhuma interação com objetos muito muito forte, do tipo explorar uma ruína, descobrir um artefato, dois elementos interagindo na cena. Basicamente, as raízes, que é a própria floresta, com o ambiente, sendo conjurado por esse druida ou essa druida. Essa elfa e tal. Então, definido isso, eu montei um board com coisas que eu achei interessante de juntar. Vocês podem ver que tem floresta, moody, obscure, que foi o que eu estava pensando, de coisas que me lembram coisas obscuras, né? Por exemplo, essa imagem do personagem do Vikings. Ele tem um quê de obscuro no design dele, assim, essas roupas pesadas, ele meio cadavérico e tal. Eu acho bacana. Essa imagem também, ela é bem obscura, parece uma criatura do mal mesmo, né? E coisas que me lembram isso, né? Tipo isso aqui. Eu não vou fazer um personagem assim, vou fazer ele um pouco mais heróico, talvez, mas meio obscuro também. Mas essa é a ideia, é meio que o mood da coisa. Fora isso, eu tenho o próprio mood, que eu ainda estou selecionando, porque isso é a questão de depois de fazer o thumbnail, você vai selecionar o mood para você enfatizar. E até mais tarde eu posso mostrar para vocês. Eu peguei uma cena do Dark, né, do seriado Dark, tirei um screenshot e depois manipulei um pouco a imagem com cores que eu acharia interessante na imagem, mas que são coisas que não são definitivas ainda, só para vocês verificarem como que é o meu pensamento por trás. Peguei cenas de seriados, né, do Game of Thrones, peguei cenas de outros artistas, isso do Brad Rigney. Esse aqui do Moody também achei muito interessante, achei bem macabro, gostaria de algo assim, mais ou menos, com essa contraluz e tal. Então, isso é para mostrar para vocês como que eu monto meu board, como que eu penso. Aqui tem alguns detalhes que eu achei interessante, talvez isso aqui entre na imagem, ou não, talvez isso nunca entre na imagem. São só coisas que eu andei coletando, pensando nesse lance de natureza, macabro, druida,
Aqui eu peguei bastante coisa relacionada à cultura nórdica, alguns cosplays, algumas coisas bem assim. Não é aquela alta produção de filme, né? Mas é uma coisa bem interessante que eu achei. Tem até acho que de um jogo aqui, tem do Vikings. Selecionando coisas para a gente pensar: bom, o que compõe esse meu mundo? O que que eu quero fazer, afinal de contas? Eu quero fazer algo bem macabro e religioso, eu quero fazer uma heroína, eu quero fazer algo mais tranquilo e tal. O que que eu quero fazer? Onde eu quero chegar? Mas isso aqui é o meu board, são várias imagens e eu provavelmente eu vou pegar mais. Mas o objetivo agora é mostrar para vocês o que que eu estou montando nos meus thumbnails. Eu vou fazer 50 thumbnails e eles são thumbnails bem simples, vocês vão ver. E a ideia de fazer esses thumbnails é justamente para você colocar todas as ideias que você é capaz de pôr de uma vez, sabe? Não precisa ser tudo feito num dia só. Eu fiz em várias vezes também. Eu acho que eu fiz em 2, 3 dias, não lembro. Mas eu fui separando para fazer aos pouquinhos e entrar com a cabeça bem fresca no assunto, sabe? E isso é um assunto muito interessante porque muitos alunos meus da mentoria que eu tenho em parceria com o Matheus Camilo, muitos deles perguntam e outras pessoas por fora também perguntam: ah, eu não sei, eu não tenho criatividade suficiente para fazer vários thumbnails. Eu não sei como sair daquela ideia inicial, sabe? Eu não sei como tirar aquela primeira ideia da cabeça e fazer outra coisa. E, na verdade, a resposta para isso é bem simples. Pensa em diferentes ângulos de câmera, pensa em diferentes poses, pensa em diferentes interações. No caso, vocês podem ver que tem várias interações diferentes com as vinhas aqui que esse personagem está conjurando, né? E até então, ele pode ser homem ou mulher, né? Ele parece, tem alguns aqui que parecem mais mulher, tem outros que parecem mais homem. Mas eu tava na cabeça já de fazer uma personagem feminina. Mas ainda é o momento de você explorar. Tipo, você quer fazer um homem ou você quer fazer uma mulher? Você pode explorar isso nos thumbnails. É bom que já tenha um pouco mais definido para ter mais sucesso nisso, mas pode ser uma fase de exploração também. Nesse caso desse personagem, é legal pensar nos ângulos, nas poses, e na pose é legal pensar, ele conjura ou ela conjura as raízes ou as vinhas com o cajado, com as mãos, as vinhas são animadas e não interagem com o personagem, e as vinhas simplesmente reagem perto dele e tal. Como que isso se dá? Eu quero esse personagem bem imponente, ou eu quero ele mais escondido na cena? Eu quero ele lutando com outro personagem? Quero ele subjugando outro personagem? Eu quero que essa seja uma floresta densa ou eu quero que seja uma floresta bem aberta e bem iluminada? Deve ser um mood pesado ou deve ser um mood bastante tranquilo ou deve ser um mood com uma luz difusa ou com uma luz intensa? Tudo isso são coisas que você vai explorar nesse thumbnail. E se você tem tanta dificuldade de fazer o thumbnail, é bom você listar essas coisas que eu falei e em cada uma das fileiras, por exemplo, você testa uma pose diferente, num mood diferente. Testa o personagem mais perto da câmera, mais distante da câmera, mais profundo. Se o personagem está mais profundo, é legal colocar mais ênfase no cenário, deixar o cenário mais rico, mais complexo, deixar ele mais interessante, com árvores mais interessantes, no caso é uma floresta, né? Deixar com que faça sentido o personagem estar naquele lugar, que nem é um personagem que está em cima de um barranco, ele está em cima de uma árvore caída. Essa árvore caída tem detalhes? Ela tem alguma coisa esculpida que indica alguma cultura, por exemplo, né? Você começa a aprofundar. O thumbnail ele não deve ser feito somente para tirar as ideias ruins, mas ele deve ser feito principalmente para você descobrir coisas novas. Eu descobri coisas novas enquanto eu estava fazendo esse thumbnail, né? Eu estava pensando em como que seria a roupa desse personagem, apesar de vocês verem que eu não defini nada da roupa ainda. Eu comecei a ter ideias de que eu queria ela mais em frangalho, sabe? Eu queria que ela fosse mais rasgada, eu queria que ela fosse mais tribal mesmo, com penduricalhos e coisas desse tipo. Porque eu gostei da silhueta. A silhueta me atraiu bastante nesse sentido. E, bom, é isso sobre thumbs, né? O thumb, ele é uma leitura da sua imagem. Ele deve ser o esqueleto geral da coisa toda, né? Ele deve servir como apoio para o que vai ser no final. Então, ele não deve ser muito detalhado, você não deve perder tempo em coisas muito, em pormenores, né? Você não deve perder tempo no detalhe do colar do personagem, ou
Até talvez, assim, dependendo da ilustração, no caso essa daqui, até na expressão da personagem, não vale muito a pena, sabe? Nesse caso ainda, nessa etapa. Por duas razões. Eu ainda não tenho uma referência de rosto que eu defini, porque eu não sei qual vai ser a pose dela. Eu teria que arranjar 50 rostos diferentes para fazer as 50 poses diferentes. Então, já que eu não vou copiar um rosto, eu não vou ter uma referência boa para isso ainda, eu vou precisar disso depois, não vale muito a pena fazer agora, sabe? Agora é o momento de você aplicar o seu estudo de gesto, de leitura, sabe? Então, colocar o personagem em diferentes situações, né? No caso, colocar ele em cima de uma árvore, no chão, escalando alguma coisa, escalando uma pedra, interagindo de alguma forma diferente, tudo isso. E é isso sobre Thanos. É muito simples, na verdade, é muito simples. É só uma leitura. E você tem que imaginar isso, esse thumb num card, porque é basicamente isso que as pessoas vão ver, como se a imagem tivesse borrada, como se a imagem final tivesse borrada. É a figura, o fundo, o foreground, o middle ground, o background e o gesto geral da coisa. É isso que você vai ler. Bom, vocês estão vendo que eu estou terminando os 10, os 50 thumbnails. Por que 50, né? Porque é bom que a gente tenha tirado as ideias ruins da frente, as ideias mais clichê, e colocado as ideias boas no lugar. E vocês vão ver que eu selecionei quatro deles. Desses quatro, agora eu vou começar a refinar eles. Então, eu literalmente copiei eles, colei eles um do lado do outro em outro arquivo, criei uma camada por cima e comecei a modificar eles. Nesse estágio, eu ainda não vou me preocupar com muitos pormenores, tipo colares, o cinto, como que o cinto prende, o detalhezinho do anel ou da mão. A própria expressão facial ainda não é algo muito importante nessa etapa, para mim, nesse caso, tá? Às vezes é importante sim, dependendo do qual é o foco. Mas eu vou definir um pouco melhor o que está acontecendo, qual é a pose melhor, um pouco mais de anatomia. Vou definir um pouco melhor o que está longe, o que está perto, qual vai ser a silhueta geral, como que a luz bate um pouquinho melhor. E não vou refinar o suficiente para deixar aquela coisa extremamente perfeita, mas vou ter uma boa ideia já. Já vai dar para ter um sketch baseado nisso um pouco melhor. E também vou brincar um pouco mais com a iluminação, né? Para brincar com o mood. Essa B, por exemplo, ficou com um mood bem interessante. Eu gostei muito dela. Talvez eu acabe seguindo com ela. Eu gosto da C também. Gosto do dinamismo da C. Tô um pouco confuso com aquela mancha que eu fiz ali logo abaixo do cajado dela. Não sei o que é aquilo. Eu acho que eu queria fazer uma árvore despedaçada ali, mas aí eu não sei se eu gostei muito dessa ideia. Tenho que reavaliar, e aí essa etapa é a hora de você decidir, né, se você quer seguir com isso ou não. E nessa última, na D, eu acabei fazendo um ambiente bastante dark, bastante escuro, com raízes bem pontiagudas, algo bem mais tenso, assim, um personagem bem mais do mal, envolvido pelas raízes mesmo. Algo que mostra que ela tá bem malévolo ali, né? Mas essas são os thumbnails. Eu espero que vocês tenham curtido o processo. Basicamente, esses thumbnails, eles vão servir como base para elaborar um sketch agora. Então, agora vai ser a etapa que eu vou selecionar um deles, fazer um sketch melhor das coisas, do tipo, como que a mão vai estar, como que os dedos estarão segurando o cajado, como vai ser a expressão facial. E nisso, eu vou sentir necessidade de buscar algumas fotografias, como fotografias minhas mesmo, de pose, eu posando para foto, para ver a proporção e tal, e fotografia de modelos que eu posso pegar na internet, coisas do tipo. Espero que vocês tenham curtido, e na próxima eu vou mostrar o thumbnail em si sendo feito. Na mentoria criativa, você pode sanar dúvidas como estas e encontrar sugestões para melhorar os seus trabalhos, seja trabalhos pessoais ou profissionais. Entre em contato conosco pelo canal, pelo e-mail ou mandando uma mensagem pessoal no nosso Facebook, Twitter ou Instagram. Até a próxima!